Tô óculos na cara, mano. Oi. Fazer que nem o Zé Carlos. Se oferecer, eu vou mesmo. Que eu preciso aprender esse lance, sabe? Aí, se oferecer, eu vou mesmo. Eu preciso aprender esse lance.
Graças. Boa! Tomou porco também, viu? Tomei um porco também. Pensando que é só você que sabe dar. Tá vindo. 8 a 7. Quase foi bom. Porra, cara, quase você. Quase. Eu errei o lance ali, eu fobei. Não era pra ter feito aquilo agora. Mas tá bom. Não olhou mais um pouquinho pra frente, né? É. Ai, Jesus.
Esse Tuca Maia. Pátio bonito, né? Muito bonito, não é isso? Você já viu um pátio igual esse, não, né? Eu vou marcar logo esse pátio. Eu sou o jogador ali, né? Caraca. Caraca não, você respeita o meu jogo. Pô. Esse empate aí tem um nome.